Olá você que está assistindo o canal Monarquia Livre. Vamos falar um pouquinho de monetização de vídeos. Por que estamos tratando desse assunto? Porque o canal Monarquia Livre está desmonetizado e nós queremos que canais monarquistas possam se monetizar. As regras do YouTube vem mudando drasticamente ao longo dos tempos. E nós queremos alertar o monarquista para que ele possa monetizar o seu canal sem qualquer problema. Um dos itens são as horas de exibição pública válidas. E nem todas as horas entram no cálculo do limite mínimo do programa de parcerias do YouTube. Não são consideradas horas válidas ou simplesmente serão eliminadas da contagem vídeos privados vídeos não listados vídeos excluídos campanhas publicitárias vídeos exibidos nas sessões shorts e histórias transmissões ao vivo não convertidas em vídeo on demand, ou seja, acabou a live e aquele vídeo Vai sendo assistido pelo público. As campanhas publicitárias também não contam e vídeos excluídos também não. Vamos supor que você tenha um canal e o seu vídeo disparou, 100 mil horas ele teve de exibição. Se você apagar aquele vídeo, tudo que ele produziu é apagado. Então o YouTube visa obrigar o produtor de conteúdo a manter as horas, ou seja, os vídeos no canal e evita assim que simplesmente as pessoas possam fazer algum tipo de manipulação, por exemplo, colocar o vídeo, apagá-lo e depois colocá-lo de novo. E aí gostou desse vídeo? Quer saber mais sobre horas? Válidas ou mesmo como monetizar o seu canal? Deixe aí um comentário no nosso vídeo para que nós possamos saber se você tem interesse nesse tipo de informação. Um grande abraço!